está na mão, é só ação. A gente achou a solução. Legal, legal, que dia legal. Olha, louco, nos animar hoje com o Luau. Eu me diverti muito e espero que você também. E obrigado por fazer a minha vingança. Agora, foi um dia sensacional. Legal, legal, que dia legal. Vamos caprichar na diversão. Porque tudo a sair do chão. Legal, legal, que dia legal. Legal, legal, que dia legal. Sai do chão.